Agora sim. E agora, tá escutar? Nada de som? Que coisa. Ah. Então tá bom. Agora já tá. Vou tentar entrar aqui então. O que que acontece? Ah, era um ajuste técnico. Agora que temos som, eu tenho que fazer. Produção, temos som?
E a produção confirmou que temos som. Podemos prosseguir. É isso. Vejamos. O que eu tinha que fazer? Rushstone. Esse aqui eu tenho que... Já tenho o Roderick. Eu preciso do Shaft e do Headpiece. Está vermelho, required strength 36. Eu não tenho 36 de força. Que absurdo! Olha, agora eu tenho. Deckard. You have quite a treasure there in that Horodric cube. According to Horodric lore, the cube can restore a Horodric staff. To do it, use the cube as you would a scroll. When the cube opens, place both pieces of the staff into it and use the cube's transmute power. You'll be pleased to know that the cube has other alchemical uses as well. 6 gems plus 1 sword transmute into a socketed longsword. You may also transmute 2 quivers of crossbow bolts into 1 quiver of arrows, while 2 quivers of arrows yield 1 quiver of bolts. I must leave it to you to discover other formulae. 6 gems plus 1 sword transmuted into socket longsword. Ok. Tem que lembrar dessas. Alquimias. Pra Farwazes. Podia ter feito isso lá no Caim, né? A poção errada. Vida bem aqui já. Agora sei o seguinte. Esse meu personagem é personagem de preguiçoso. O que eu faço é criar as caveiras, deixar ela se virar. Vem. Vai lá vocês, que eu não tô afim de não.
caramba. Perdi alguém? Não perdi ninguém. Bora. Eu quero abrir a porta. Ai, meu. Por que não abre? Ali a gente já veio. Eita. Me dando. Não sei. O que é um Vogue? Preciso disso, não preciso disso. Spot. Péssimo lugar para ser summoner. Será que aqui tem? Eu duvido muito que aqui vai ter waypoint, mas vamos ver o que tem para cá. Só nível 2. Sash. Essa mana potion nem tanto. Defense 2.
Packet Shield. Com certeza eu não posso usar. Belt me interessa. Light Healing Potion. 3 slots. Não tem Splanish Life. Mas eu queria um com 8 slots. Tá. Tá chato, hein? Uma coisa acho que seria bom ter Bone Spear. Mais um dagger não. Corpse Explore. É, eu tenho isso. 4. Acho que faz mais sentido pra isso aqui. Óbvio que precisa, né? Só que a galera tá onde? Ah, tá presa ali. Sala aberta.
Gas puxa, eu não quero. Ah, acho que aqui deve ter waypoint. Dia isso. Parece um. Tem um tal porto. Vamos. 8 minute drain. Nice. De armor, enquanto tá melhor, skill, esses enquanto vai em raise skeleton. I need mana. Eu tô sabendo, small charm. Deixando status agora. Ué, não é para esse lado. Coisa.
quero. Display. Staff, acho que. Sorcerer only. E display. Não sei se eu quero, mas vai pro Adric. Night mana. Night mana. Coisa aqui sumindo que é. Mais um de Corpse Explosion, mais dois para Amplify Damage. Esse aqui é mais um de Raise Skeleton. Mais 10 para All Resistant. Isso é interessante. Search Magular requires us for the shaft. Search the Claw Viper Temple for the Headpiece. Voltando Headpiece. Vamos lá na cidade para ver se um waypoint. Não tem. Ok, se não tem. The Staff of Kings! You astound me, my friend! You have discovered the shaft portion of a Herodric staff. I trust you know how to use a Herodric cube to unite. Stay a while and listen. Try items. O que é nisso? Dois de strength, seis brechões, soft cast magical items. 10 faster cast rate, 30%. Este aqui é strength. Gold, Sage Poison, aqui Hitting, serve pra mim isso, Sage Life, Strength, vou deixar no Stash. Aqui Hitting serve. Gold é sempre bom. Small Charm. Sage Life, isso também dá pra ficar. Sage Life, quero. Esse aqui eu também não preciso. Um Charged Bolt. Ataque Hit 77. Isso aqui vai ser interessante pra. Isso aqui também. O que mais que tem aqui? Tem
parada aqui. Mais um Bow Blade e um Razor Blade. Vai pintar um assassino já já. Agora a gente precisa ir pra Ciclo Viper Temple. Search the Clove Viper and find the headpiece. Tá, é o Clove Viper Temple. Dead. Vamos anterior. Yeah, House of Dead and the Dry Hills for the Cure. Não é pra cá não. Deve ser pra lá. Pode ser aqui.
Tem um bowl ali que eu acho que dá pra essa... Sim, ali usar. Nada pra identificar. Não. Que cinco dez cinco ataque damage, resistance damage, 58 ataque rating, onde de cold damage. I'll put that to good use. Come on. Um pouco melhor. O que ela tá usando? Bom também. Tá mal não. Esse aqui tem uma coisa, mais 10, mas que tem hit recovery, hold resist. Não, então vai ficar aquele mesmo. Cadê esse tempo? City. Sexto qual vai pro tempo fora do Rampus. E? Mas quiser não ver about the strange darkness. Achei o waypoint.
Mano, onde é que fica esse Clover por tempo? Deixa eu ver aqui. Viper, Temple, Valley of Snakes. Então é aqui mesmo. Tem que dar uma bugada aqui, porque... Não acho o lugar. Você vê qual que é desse túnel. Tá muito folgado. I am overburdened. Daqui chainmail. Não sei se eu quero chainmail. Tem aqui ringmail. Epa, pode ser que interessa pra 33, 48 strength. Acho que esse aqui é compensa. I can't use that. Por que não? Right strength, 48. Ah, óbvio. E agora você pode? I'll put that to good use. Ou melhor que a minha, isso. Mas não é socket. Tem outro aqui. Opa.
Mais tem aqui Mana Potion, até demais. Simbora. Afinal, não tinha nada aqui. Ou tinha, não tô vendo. Não. Aqui. Tipo, um companheiro pelo pedaço. De baixo pra cima, vamos pra baixo. Agora é aqui dentro. Ai, caramba. Não sei por cá. Ai, que bonito. Tempo começo. Ai, ai. Fala, Luiz, agora que eu vi sua mensagem.
Aqui, esse aqui, esse aqui. Isso. This place is as dark as a tomb. Nada por aqui. Craftar portal, sempre interessante. Agora nível 2. Cadê isso? Vai morrer? Meu caramba, I can't carry anymore. É, não devia ter salvado você. Isso. Mais interessante. Bem mais interessante. Vamos lá, espera. Sério? É legal. Poxa. Quase morri. Sempre clico errado isso. Shift left, só que meu left tá trocado. O botão esquerdo tá trocado com o direito. Tá bom. Rock helm. Só pra druida. Agora eu preciso de poção.
Is there a way to start this stuff? Possible. Peguei alguma coisa? Amulet of the Viper. Dama de tudo é velho, ok. I've heard that you are responsible for banishing Undariel back to the Burning Hells. So I'm impressed, stranger. That couldn't have been easy. My name is Drognan. I know what you're up against, my friend. You ought to look over my inventory of items for trade. You did well in destroying the Claw Vipers. We are all glad to see the sun return to its former glory. I've been researching the old records, trying to find the location of Tal Rasha's tomb. Though I haven't found the tomb itself, I may have a good lead for you. The great Vigerai summoner, Horizon, built his arcane sanctuary somewhere around here. He was a powerful spellcaster and kept demons as slaves within the sanctuary. He kept a close eye on great events too, such as the imprisonment of Bale within Tal Rasha's tomb. If you could find Horizon's sanctuary, I'm sure. To Tal Rasha, their same sanctuary in the palace. Se tem algum waypoint que eu perdi. Não, palace is on the level. Mas que eu tinha que fazer? Falar com o velho. Excellent! You have a Horodric staff. Carry it with you into Tal Rasha's tomb. Find within the tomb the chamber whose floor is inset with the circle of seven symbols. Place the staff into the receptacle you find there. That will open the secret passage into Tal Rasha's burial chamber. But be prepared for a fight. You'll likely have to kill Tal Rasha. Good day. Good day. Esse aqui. Yes. Cheque mais 15 de ataque rating, uns 4 de uns 14 de mana. Poison. 11% damage taken goes to mana. Que é legal, acho que pra Sorcerer.
Stack hitching. There is. Main. Jak to mi legal pra. Gold, gold, poison. Essa tá de boa. Greetings. When the troubles began here, I allowed the terra. Tá bom. Obrigado pelas informações. You may enter the palace. Que bom. Tudo vai por em dois, então. Burning. Esse palácio aqui não tá bom, não. Bem mal cuidado. Nada por aqui. Ali que a gente tem que ir. Tem um scroll tão porto. Só para pedir, tem mais um. Esse camarada parecia mais forte. Ele de onde eu vim. Aí eu vi vantagem. Deixei o waypoint.
нас. E agora, será que é pra baixo? Olha lá, garoto. Perdi nenhuma caveira. Tem algum boss por aqui? Ai, que fim da minha. Onde que vai isso aqui? Acho que já é de onde a gente tava. Ah, é daqui que eles estavam. Vai ser assim. Vamos lá pegar esse safado. Tá. Aliás, vamos lá. Dá muito trabalho. Vamos pro terceiro nível, que eu acho que deve ser por aqui. O que a gente precisa fazer? Ai. Isso já era. Oh, healing potion, light healing 60, healing é 100. É só o healing. Mana potion. Parar de pegar os light. Opa. Para de safadeza. Quem que vai lá pro Sanctuary? É, certeza que é ali. Primeiro explorar um pouco, ver o que tem no resto disso. Ou não. Dá pra passar? Ah, não dá. Vamos logo ver o que a gente faz aqui. Puta que é chato. Isso é fantástico. I wish I had time to study this bizarre dimension. Arcane Sanctuary. Skill, vamos de esqueletão.
Isso é... Esse merqueiro até que tá... Tá eficiente. Vamos ver se ganhei mais um vez esqueleto. Não, 8 só. Ops. Opa, não é isso. Esse já era. Breastplate. Isso é legal, tem espaço. Acho que tem. Será que isso é melhor? Não, não é melhor. O que ela tem é 1,96. É melhor. Pô, oh. Usar uma escaveira, seu sem vergonha. Sai. Sai, sai. Sai, sai. Nossa. Quase. Agora vão vocês lá. Eu fiz muito. Pegar isso, mas também não tem mais poção. Toma. Agora para que lado nós vamos? Vamos para cá então. Sai, sai. Porta de número 1, porta de número 2. Vamos pra cá. Aliás, importante. Eita. Vai, gente. Vocês têm que brigar, hein? Vou ajudar. É difícil com as minhas caveiras. Quase nada. Coisa interessante. Ah,
Force, Light Healing Potion, Ring Mail. Ring Mail. Tá usando? Superior Ring Mail. E ela tá usando o quê? Chain Mail. Acho que não quero nada. Agora vocês têm que ir lá fazer alguma coisa, vai. Vamos lá pegar os outros bestas ali, ó. Teleportou. Ai, caveira. Ai, mata. Caveira maluca. Pelo menos já limpou. Já limpou o caminho. Maximum damage. Matar eles? Oh, porque eu? Acerta outro. Voltamos para o começo. Vamos ver para cá o que tem para cá. Sentindo que é para cá. Vai, caveira, vai. Olha lá vocês, vai. Ai, ele perde mim.
Bora, bora, pega ele. Vai voltar, né? Era? Pensa num lugar que tem Scroll Identify. Olha, mataram meu golem. Seus... Mano, safado. Agora o staff. É de uma mão? Não, two hand. Acho que tem bastante gente. Ring, Small Charm, Poção. Isso aqui tá não identificado. Impossible. Vamos ver aqui. Não, não sei se é bom isso. Mana. Vou gastar um pouco de mana. E a gente vai pra ali. Não vai pro lugar nenhum. Scroll spawn portal. Impressão de que eu já passei por aqui. Esse mapa é todo esquisito. Opa. Vai ter uma poçãozinha aqui, cadê? Abre o caminho. Sacred Globe. Acho que é de Sorcery. Não é Sorcery. Sorceress. Rude, não quero isso.
que eu tô voltando. Eu já passei. Tem que ser pra cá. Ué, o que você tá fazendo aí, perdida? Ah, de ser pra cá. Ah, cheguei. Essa galera aqui me dá sede. Oh, caramba. Olha aí, para minhas caveiras tudo. Olha aí, esses burros. Deixa eu pegar, mãe. Vamos reagrupar. Mais caveiras. Agora sim. Tomaram puta de um feitiço aqui na cabeça. Vamos lá logo. Ah, esse bicho aqui, cara. Vocês estão presos aqui enquanto isso. E eu tô levando porrada enquanto vocês estão fazendo o quê? Bora, meu filho. It was not Horizon. He was a deluded fool who got too close to true power. Pô, não era o cara que a gente queria. Maravilha. Gastei um monte de caveira. Seekers of the tomb of Tal Rasha will find you through the portal. But know that the glowing glyphs recorded here in my arcane sanctuary are the signs of the six false tombs. The missing seventh sign marks the tomb of Tal Rasha. Of the Herandrum, he might be called the foremost. It was a shining, brief moment for the mage clans when they set aside their differences and worked together against the common. É como que a gente tá de... Não muito bem. E ainda faz a... Cuidado de colocar o lugar errado. Blah blah blah. It was shining but brief, mage clans, Horadrim invented the sanctuary. Conflicts not only of their brotherhood, you can say this. Return to town for more information. Tá bom, vamos voltar lá pra cidade pra falar com o velho. Primeiro. Stay a while and listen. Cadê você, Cain Deckard? Greetings. You must move quickly now, friend, or Diablo is undoubtedly close to finding what he seeks. Find the tomb of Tal Rasha before he frees the Lord of Destruction. I hope that this false summoner found peace in death. Unfortunately, it is more likely that he will be dragged down into hell by the demons he was bound to. Let this be a lesson to you. Demonic magic is a quick path, but its powers are seductive and deadly. Okay. Chica meus itens. Deixa eu ver aqui que nós temos de quest. Sei que eu tenho que levar lá pra Tal Rasha. Tomb of the True Tal. Tomb of Tal Rasha. Seekers of the tomb of Tal. Okay.
blá blá. Uma coisa dessa aqui que. Onde existe, né? Blessings to you. Isso. Deixa. Trick. As coisas desse rodrigo aqui. Pra cá. Isso aqui também. Isso aqui vai pra cá. Isso aqui também. Acho que é só. King of Magie. Impossible. Eu não. Temos um waypoint aqui do lado. Para o pau aqui. Segurando o Baal. Seekers of the tomb of Tal Rasha will find it through the portal, but know that the glowing glyphs recorded here in my arc. Vai ser útil.
Tal Rasha. Isso mesmo. Entrei, moçada. Doido ali, senão vai ficar amanhã. Será que a gente pega isso? As caveiras eu tenho. E já tava ali, agora é pra cá. Na escolha. Vou pensar em ir para um lado. Próxima vez eu vou para o lado oposto. Ah.
ó. Esse pique nele. Esse maluco é chato, ele fica revivendo os outros. Esse aqui não era nada. E aqui nada aqui também. Tem que entrar aqui. Tem outro maluco ali. E nada pra cá também. Mana, meio. Isso. Acho que damos reduced. Aqui esse não é o Tower Rush. Põe. Aqui é o negócio. Symbol of the True Tower Rush Tomb. Como é que eu vejo esse símbolo mesmo? Mais um de terror, mais um de curses.
5 stolen. Dim vision. There's a group of enemies reducing the amount of damage. In terror, choose FF. Meh. Should combine. Não é ruim. A minha build é baseada no Amplify Damage. Crazy Skeleton. Não sei se é tão bom. Mais um summoning. Eu tô no fight healing. Good potion. Seja gold. Então, tô precisando ainda desse rejuvenation que eu quase não uso. Pra cá. Impossível. Achei já. Achei. Isso aqui vou ficar. Oh, hell. Deixa eu ver aqui. Será que dá pra... Ah, tem que dar. I'll put that to good use. Tá mais equipado que eu. Opa. Quase certeza que essa não é a tumba da Russia. Eu sei, mas eu acho que não é. Pagando curse. Um safado desse aqui. Greater Healing, Heavy Boots. Isso faz... E de defesa? Agora que eu quero um...
Wi-Fi não tem. Ah, tem sim. Sage Death. Estamina 25%, Poison Resist, 10% of getting magical items. Defesa por enquanto. Cheio de coisa. Não. Gente, foi por pouco. How may I help you? Quero o equipment. Tem Poison Resist, 10% de Get Magical Items. Beleza, agora. Mais um to Curse. Stolen. Mais sete, mais um,
Que não vai ser legal, não. Já que até eu pensar. Apanhei igual um cachorro agora. Não é o lugar certo. Tudo isso pra um lugar errado. Coisa aqui. Área. Sei porque tá com card que não sei aqui. Deixa eu ser assim. Não é aqui. É aqui. Só presta atenção no símbolo. Não.
Dá. Se diz de ponto de habilidade. Ah, de skill dá, certeza. Para de habilidade. Boa pergunta. Eu resetei as minhas skills. De skills. Porque já fiz. Acho que mas para não ter erro, sempre deixo os pontos para depois, assim, eu sei mais ou menos a base, que vai ser vitalidade. Tudo vitalidade, praticamente. E força e destreza só para usar equipamento. Aí não tem muito erro. Acho que strength vai ser perto de uns 100 pontos, eu acho. Mas eu não vou distribuir na medida que eu preciso. Eu já não lembro se dá, se não dá pra fazer reset das skills. Tá, das habilidades, mas acho que dá sim. Mas tem que comprar alguma coisa, um NPC qualquer pra fazer isso. Isso eu achei legal no Lost Ark. Você jogar também. E é mais fácil fazer o set. Você vai redistribuindo. Acho que até o level 50 você pode. Você pode customizar à vontade teu char. Mas todo jogo de MMO eu sempre deixo uns pontos sobrando. Na verdade, do jogo RPG, né? Que o Diablo não é bem MMO. Sempre deixo uns pontos pra daí eu dar uma estudada, né? Faço uma simulação de build. Ainda mais com um Necro, que é Summoner. E ele não precisa tanto de pontos de habilidade para upar. Overburdened.
cheio de coisa. Preciso disso. Tava querendo pegar. Ah. Deixar aqui. Pra depois eu comparar. Vou chegar na Babilônia e vou chegar no Tal Rushstone. E esse maluco? Escolher o lado. Shield, healing potion. Esse é lá em cima. Caveira teleporta do nada. Porta fechada, ela passa. Ai, caramba. Esperando botar a cara ali. Aqui.
aqui. Achei. Ai. Agora tinha que fazer. Por que não? Impossível. Isso aqui é o. Isso aqui não é outro. I am overburdened. Stone. Isso. Já vim. Pra cá. Eu acho que isso não vai ser. Eu acho que eu já. Já limpei esse mapa todo. E agora? Mas eu já coloquei o seto lá. Vamos falar com o Caim Deckard. O que, que ele fala pra nós? Fala comigo, Caim. Good to see you. Falou nada. Greetings. Crazy. Inter attack hit, fire resist. O que é bom para assassino?
cheio dos itens de assassino já. Isso aqui será que é bom pra vender? Preciso. Symbol of the true Tal Rasha. Seekers of the tomb of Tal Rasha will find it through the portal. But know that the glowing glyphs recorded here in my arcane sanctuary. Tá bom, tá bom. Vou voltar lá. E ver o que, que nós vamos fazer. Cá não é, pra cá a gente já limpou. Deixa eu pegar aqui. Perdido aqui. Os malucos perdidos. Ah, pra cá, pra o símbolo está racha, tá, já fiz isso. Tomes. Com certeza não é.
Tá, e agora? Não lembro o que eu tinha que fazer. Vou tentar o Rush's Tomb. Mas já entrei lá, já botei o tal do Steph lá. Já fez alguma coisa. E agora? O que, que eu tenho que fazer? Arcane Sanctuary. Será que eu esqueci alguma coisa? Será que era aqui? Não. Isso não é. É esse aqui mesmo. Tá lá, não, a gente botou o cetro. Alguma coisa. Não me parece. E sim, sim, cadê? Tá escondidinho. Dá uma porrada ali pra ele falar que eu não faço nada. Isso aqui. I can't carry anymore. I can't carry anymore. Faltava isso. Grand Charm. Thank you. I need to fight shield. Stone map. 36, Lightning. Isso aqui. Será que é isso? Nove, sete, mais dois, e no mais três. Quais são? Acho que não. Tem aqui pra nós. Ah, eu tirei alto aqui.
Alone. I thank you for my freedom, but I did expect you earlier. I am the Archangel Tyrion. I came here to prevent Diablo from freeing his brother Bale, but have failed. Now terror and destruction roam free throughout your world. Even now, they have torched the Eastern capital of Khorast to the very heart of the Zakharum Temple. There they hope to find their eldest brother, Mephisto, the Lord of Hatred, who was imprisoned there ages ago. If the three prime evils unite, they will be invincible. Though it is unclear as to what their aims are, it is certain that they must be stopped at all costs. I am broken, and the energies that tie me to this world are diminishing rapidly. You must take up this quest and prevent the three brothers from reuniting. You must cross the sea and search for Diablo and Bale in Khorast. Now, hurry, mortal. Time is running out for all of us. Okay. Talk to Jaren. Where can I stay here? I came too late. Now, destruction is let loose upon the world once more. Nada. Vamos lá falar com o Jaren. Good evening. You have done very well. Few could have come this far, let alone discover the true tomb of Tal Rasha. Unfortunately, I hear that Diablo and Bale have eluded your grasp. This is most unfortunate. If you wish to travel east, I have authorized Mashif to give you passage by sea. I imagine he should be very anxious to leave by now. Good luck on your quest, and thank you again for saving my beloved city. You will always be welcome in Lut Golain, my friend. Talk to Mashif. Cadê o Mashif? The Archangel Tyriel was the one who gave the Soul Stones to the Herodrum 260 years ago. It is highly unusual for the forces of heaven to so directly interfere with man's destiny. But Tyriel was said to act of his own volition. We have never been able to discern why. Perhaps he goes against the consensus of heaven because he doubts our ability to defend ourselves. Or perhaps he sees more threat than his peers. Where the actions of hell often seem straightforwardly bent on destruction, motives of heaven are unfathomable. Now make haste. Both Diablo and Bale must be stopped before they join with their brother Mephisto. If the three prime evils unite once again, the world as we know it will be no more. Pois é. Mas o que vai acontecer? Vão liberar o Mephisto, com certeza. Greetings. I'm Mashif, captain of this ship here. I make port runs around the Twin Seas and occasionally out to Kingsport in Westmarch. I haven't sailed anywhere lately, though. Jaren has ordered me to stay docked here in case of emergency. Jaren tells me I should take you east to Khorast. I haven't been there for several years, but rumor has it things are pretty grim. Mm-hmm. Então, bora pra Khorast. Ahoy, mate. Sail east. My companion drew in the dank, cold air of the tomb.
seem to strengthen him. I stood in the doorway between light and dark. What was left of my sanity implored me not to enter. But that voice was just a whisper now. As we worked our way down, deeper and deeper into the crypt, I began to see a change in my companion. He seemed to be gaining strength. I could hardly see in the gloom, but my companion seemed to know the way. We came at last to a great hall. Tower Russia. No. Podia ter ficado quieto e acabava o jogo aí. Pronto. Mas não. Greetings. Welcome to Karas, traveler. Few come willingly to this ancient city anymore. I hope you brought your wits with you, for sanity is in short supply here. My name is Hratli. I am a sorcerer skilled in metalwork. It'd be a pleasure to help you. I don't have many customers these days. As you can see, the populace has been brutally decimated by the forces of Mephisto. The canals run red with blood, and demons roam the land. The wretched jungle hell has already reclaimed much of Karas. The only safety you'll find is here at the dark side,
where a magical warden holds the jungle evils at bay. But I don't know how long it will last. To make matters worse, the children of Zakharum are in league with the forces of Mephisto. The Zakharum have concentrated their power in the temple city of Travancore, located within Karas, deep in the jungle wilderness. It's true, their zeal is unmatched, but I say the so-called warriors of light are nothing more than the twisted puppets of a hidden hand. Not in town. Acho que eu vou save por aqui e encerrar a session por hoje. É isso. Hoje é só, pessoal, até a próxima. Acho que amanhã tem mais. Amanhã eu devo jogar um pouco de Diablo 3 também. Também já faz, acho que fazem uns 6 anos ou mais. Talvez uns 10 anos. É. A última vez que eu joguei foi em 2008. É, já são mais que isso. Pronto, mas até amanhã.